aniversário a sair 47 anos. Você acredita que pode ganhar R$1 milhão? Acredite! Vem pro Açaí e participe dessa promoção incrível de aniversário. Ainda dá tempo. Faça já o seu cadastro e concorra a 7 milhões em prêmios. E no final da promoção você concorre a R$1 milhão, livre de impostos. Vem pro aniversário Açaí, 47 anos acreditando juntos. Acredite você também.